Mas agora eu vou falar do boletim policial, vou falar das últimas informações da Brigada Militar. Para isso, a gente vai acionar a nossa repórter Ragnara Zago, que vai trazer mais informações para a gente na manhã, nessa tarde de já de terça-feira. Muito boa tarde, Ragnara. Quais são as informações do boletim da polícia? Boa tarde, Leandro. Uma boa tarde a todos que estão acompanhando o programa Minuto Bom Dia desta terça-feira. A gente chega então trazendo as principais ocorrências da Brigada Militar de ontem, da segunda-feira. Começando a primeira ocorrência, então, que por volta das 16 horas, uma guarnição da Brigada Militar efetuou a abordagem de um indivíduo suspeito na rua João Paulo I, no bairro Presidente Vargas. Junto ao indivíduo, então, foram encontradas três pedras de crack. O ato foi circunstanciado e, é claro, o homem de 40 anos de idade foi ouvido e liberado. Tem mais ocorrências por aqui, então. Por volta das 17h40, uma guarnição da Brigada Militar recebeu uma informação de que uma motoneta bis estaria abandonada no bairro, na rua Marcos Uchoa. A brigada foi até o local e percebeu que esta motoneta se tratava de uma moto furtada. É claro, foi encaminhada até a delegacia de polícia e, logo após, devolvida ao proprietário. Mais informações, então. Por volta das 18 horas, uma guarnição da Brigada Militar se deslocou até a rua José Oscar Salazar, no bairro Três Vendas, onde houve um acidente entre um Corolla e uma moto. Do acidente, restou lesionado o motorista da moto, que foi encaminhada com uma ambulância até o Hospital Santa Terezinha de Erechim. Os dois realizaram o teste do etilômetro, que acabou dando negativo. Mais ocorrência, então, por volta das 23h45, uma guarnição da Brigada Militar se deslocou até o bairro Progresso, onde um carro bateu contra um poste. Quando a brigada chegou, já percebeu que o homem, que não estava lesionado, estava embriagado. Ele realizou o teste do etilômetro, que acabou dando positivo. Foi encaminhado até a delegacia de polícia, onde foi possibilitado o pagamento de fiança. Ele pagou a fiança e, logo após, foi liberado. Essas foram as principais ocorrências da Brigada Militar. A gente volta amanhã trazendo mais ocorrências. Ragnara Zago para o programa Minuto Bom Dia.